Fala galera, Alexandre Pozan aqui, eu tô aqui pra trazer um recado pra você. Aconteceu a tão esperada ligação do nosso querido Jeff e toda a equipe da Oficina G3 aí. Eu tô feliz demais. Há mais ou menos um ano e pouco atrás, o Jeff já tinha entrado em contato falando do desejo da banda da gente fazer o DDG Tour com a formação original que ganhou o Grammy, que rodamos o Brasil, que fomos pro Japão, pra Europa, pros Estados Unidos, de fazer essa tour nesse ano de 2024. E agora o Jeff fez as mágicas dele lá, porque Celcinho tá na Alemanha, Juninho e Jean tá nos Estados Unidos, eu tô nessa loucura com a agenda que não para, mas conseguimos sincar as agendas aí. E o DDG Tour Reloaded vai acontecer. Nós vamos passar em algumas cidades aí, vamos postar a agenda e eu quero dar um abraço em cada um de vocês que viveu esse tempo tão precioso com a gente e estaremos novamente nos palcos revivendo tudo isso. E ó, eu não vou economizar. Batera com dois bombos, hack com dois andares, tom pra todo lado e muita força pra poder tocar isso daí do jeito que a gente tocava. E vai ser bom demais. Juninho, Duca, Jean, Jeff, obrigado pelo carinho, obrigado por ter lembrado da gente e vai ser um tempo preciosíssimo, tá bom? Deus abençoe vocês e nos vemos na estrada DDG Tour Reloaded. É nóis!